Zero. Já. Zero porque é assim, eu não vejo televisão. É raríssimo. Ou por outra, vejo televisão, mas são coisas muito específicas, e de resto vejo tudo na internet. E esse é um ponto interessante, que é as televisões, se os jornais estão agora a passar esta dificuldade, as televisões muito em breve vão passar também isso. E é garantido. Há aí uma grande discussão de o YouTube versus a televisão, e isso é uma não questão para mim. Não é o YouTube, não é o Instagram, não é o Facebook, lá está, é o digital com a televisão. A televisão vai ter que saber adaptar, tal como os mídia de print tiveram de se adaptar também. É perfeitamente normal. Só que agora é que estão a começar a sentir essas dores, e são grandes organizações com grandes estruturas que é muito difícil de mudar agora, mas que vai ter de ser, sem dúvida. Portanto, o que eu acho, eu ainda não sei muito bem como é que vai ser o futuro da televisão, por acaso já pensei várias vezes nisso, nós estamos sempre a ter discussões nisso na agência, que é qual é que será o futuro da televisão na realidade? Já estamos a ver serviços como a Vodafone, a Mel, a Nós, em que as pessoas podem escolher os próprios programas, etc. Mas será que isto não vai começar a ser uma coisa mais como o YouTube, onde as pessoas podem escolher aquele, o YouTube ou Netflix, em que as pessoas podem escolher aquele programa, aquela coisa em particular e ver? Por exemplo, quero ver o telejornal que não vi ontem, então venho aqui e seleciono e vejo. Em vez de estar a voltar atrás no tempo, ser uma coisa que está lá para as pessoas conseguirem ver e aceder quando querem. Por que não? Acho que esse vai ser um dos possíveis outcomes da evolução da televisão. O que eu acho que havia antes e que agora já está a começar a ser, e que a televisão já está a começar a ser um bocadinho ultrapassada por causa disso, é as pessoas têm maior poder de seleção. E acho que cada vez mais as pessoas têm menos tempo, seja porque têm um trabalho ou dois trabalhos, ou porque têm os dois filhos e depois têm de levar ou um filho, e depois têm de levar àquela atividade, e depois à outra atividade, e depois se calhar não querem nem podem perder tempo com isto, porque até podem ter o próprio trabalho. No meu caso, eu trabalho e ainda tenho o YouTube. Têm outros hobbies, têm outro trabalho em casa, etc. Não têm tempo a perder, então querem escolher especificamente. Eu quero, no meu tempo livre, quero ver aquilo, sem interrupções, aquela coisa específica. E acho que a televisão vai ter de evoluir nesse sentido. Porque senão perde-se muito tempo a ver determinadas coisas que muitas pessoas não querem.